E aí? Beleza ou não? Passos do TT começando para você na tela do seu YouTube. E como deu para reparar, hoje eu estou temático, né? A câmera tá numa posição diferente, então não tá dando para ver a parte de baixo da camiseta, mas ó, é inteira do Walter White. Cansei. Ai, a perna dói. Isso porque ontem, quarta-feira, nós tivemos um trending topic temático com Breaking Bad. É que vai sair um filme! O Vince Gilligan, que é o criador da série, né? É o cara que criou também Better Call Saul, que é uma história que se passa antes e depois, né, do Breaking Bad. Quem já assistiu já sabe do que eu estou falando. Caralho, cansei. Você não tá sentindo, mas o coração do pai aqui tá disparado. Sem falar que doeu do joelho até a sola do pé agora. O que eu tô sedentário é uma sacanagem. Então, o criador do Breaking Bad agora tá participando da produção de um filme do Breaking Bad, né? O que dá pra gente saber apenas é que a história de um homem que tava sequestrado e se soltou e tá correndo pela liberdade. Se a gente lembrar de como terminou a série, é mais ou menos a história do Jesse, né? Se for, pode ser a continuação aí da história do Jesse Pinkman, né? Seria uma coisa muito interessante, ainda não há confirmação se o Aaron Paul, que era o Jesse, ou então o Bryan Cranston, que era o Walter, né? Se eles vão participar. Mas a equipe de roteiristas, o Vince Gilligan, esses aí já estão confirmados. Então, ó, vamos torcer pra ser alguma coisa boa. Breaking Bad é, pra mim, a melhor série da história. E tem muita gente na internet que tá revezando aí o otimismo, a ansiedade com esse filme, com um pessimismo e um pé atrás. Tipo, olha, eu tô ansioso, mas eu espero que eles não façam merda. Afinal de contas, Breaking Bad era bom. Eu tô mais empolgadão mesmo, tô mais otimista. Vamos ver. Na China, o Bill Gates levou um pote de cocô, e aí o pessoal na internet, né, cada um achou um significado pra aquele pote de cocô, atribuiu aquele pote de cocô pra alguma pessoa. Se você quiser ver o que o pessoal falou aí na internet, é só botar Bill Gates, procurar no Twitter Bill Gates, e aí ver os significados que cada um deu pra esse cote. Esse cote. Cote é bom. DJ! O criador da Microsoft criou uma privada agora de nova geração, né? Isso porque na China estão estudando reformar banheiros públicos, né? Acho que vão trocar cerca de 70 mil privadas públicas. E o Bill Gates, que passou alguns anos aí estudando privadas, né, levou aquele pote, inclusive, para demonstrar todos os perigos que aquele cocô, se não for tratado direito, que ele pode ter, né, em relação a saneamento básico, em relação a esgoto. E a privada do Bill Gates soluciona esses problemas também. Afinal de contas, ela não usa água, ela não precisa de esgoto, ela não precisa de caneamento. É uma coisa mais simples na teoria. E o resultado é muito melhor, porque vai transformar o seu cocô, o seu churrasco, o seu lanchinho de final de semana, a sua pizza, a sua cachaça que sai pelo seu orifício anal, em fertilizante e também água. Vai sair água limpa daquele cocôzinho. E a economia que isso pode gerar num primeiro momento nos estudos que estão sendo realizados é de cerca de 200 bilhões de dólares de Trumps, 200 bilhões de Trumps. É dinheiro pra ninguém botar defeito, hein? Eu, honestamente, acho isso uma coisa legal. Eu acho que a tecnologia, ela vem pra somar, né? Então, quando não tem nenhum risco de, né, sei lá, revolução das máquinas, essas paradas assim meio estranhas. Como, por exemplo, é uma privada que quer transformar o cocô em fertilizante em água, talvez pra você tomar banho, pra você usar na mangueira, pra você lavar a calçada, sei lá, qualquer coisa. Eu acho que é uma iniciativa muito da bacana. O problema disso é sempre de toda nova tecnologia: o custo. E hoje eu fui sacana com você, porque eu subi com Breaking Bad, eu subi mais ainda com tecnologia, e vamos descer a ladeira com o tio Silvio. Ai, tio Silvio. Quem assistiu... Não vou rebobinar de novo, só vou cortar agora. Quem assistiu algum dos passos do TT que eu fiz com o Rodrigo, com a Mabel,
sabe que eu gosto de imitar o Silvio Santos, né? Eu faço uma brincadeira, né? Maoi, né? Eu não sei se está boa a imitação hoje em dia, mas enfim, você julga aí, comenta aí o que você achou. O tio Silvio resgatou o Brasil Ame-o ou Deixe-o, né? Da época da ditadura militar do governo Médici. Olha, lamentável, triste, revoltante, repugnante, todos os adjetivos negativos que você possa imaginar é o que eu uso para descrever uma iniciativa como essa. Cara, de novo eu repito, sabe? A gente tinha que pensar seriamente em criminalizar pessoas que usam referências à ditadura militar à torto e à direito, que nem acontece na Alemanha. A gente já falou disso alguns vídeos atrás. Na Alemanha, se você fizer algum tipo de apologia ao nazismo, se você quiser negar que o nazismo existiu, você vai pra cadeia. Você vai preso. Pegou tão mal pro SBT e pro Silvio Santos essa chamada que eles tiraram do ar. O problema foi uma coisa aí que me incomodou bastante, é que foi muita gente se apropriando desse vídeo, tendo mostrado que gostou desse vídeo, que gostou realmente dessa coisa assim. Ou você tá com o Brasil, ou você não tá com o Brasil, você tem que ir embora, você tem que ser metralhado, você é petralha, que não sei o quê. Gente, menos. Paz e amor. E aí, saindo dessa notícia triste, essa notícia pra baixo, deprimente, a gente vai pra uma notícia feliz e que mostra pra mim bem o que é o Brasil, né? Num extremo, a gente tem pessoas discutindo questões básicas de direitos humanos, de liberdades individuais, e na outra ponta a gente tem o RD Summit, né, acontecendo em Florianópolis, que é um evento aí de tecnologia, onde as pessoas estão olhando pro futuro do Brasil e do mundo, né? É quase uma notícia que se completa com a do Bill Gates, né? Afinal de contas o tema é parecido, todos são science, são ciência, são desenvolvimento, são tecnologia, mas a diferença aí, e a minha escolha de deixar esses temas para falar um perto do outro, é para mostrar a diferença de mentalidade que a gente tem no Brasil. Numa ponta tem pessoas querendo trocar seres humanos por máquinas, né? Querendo trocar profissões por máquinas. Aliás, Marta Gabriel mandou mal ali, né? Falando que, profissões que são substituídas por softwares. Tipo, beleza, se você quiser falar que não, no campo da mediocridade, do mais baixo, da coisa mais simples, concordo, perfeitamente. Tem softwares hoje que fazem matérias prontas já, você só precisa inserir algumas informações e o software já prepara um texto. Até aí eu concordo, coisas bem básicas mesmo, aí eu concordo bem. Mas colocou no mesmo balaio o direito, colocou no mesmo balaio o psicólogo, e não é assim, gente. Não é assim, máquina não faz tudo que o ser humano faz, vamos com muita calma. Foi só um parênteses porque eu fiquei irritado, não gostei dessa colocação aí, mas em relação à diferença de raciocínio, sabe? Numa ponta do Brasil a gente tem pessoas sonhando, pensando com o futuro, com máquinas, com, sabe, desenvolvimento técnico da coisa. E do outro a gente está discutindo ainda coisas básicas, a gente está discutindo se o Bolsa Família deve ou não ser pago, se deve legalizar ou não aborto, legalizar ou não drogas. E a gente vê notícias quase todos os dias, todas as semanas, de tiroteios acontecendo a céu aberto durante o dia no Rio de Janeiro. Então é o mesmo país. Uma coisa que eu pessoalmente lamento muito, uma situação muito contraditória, muito, muito triste, que a gente deveria mudar de alguma forma. Como? Sei lá. E antes de encerrar o vídeo, um último TT que apareceu aí em determinado momento da quarta-feira, Jared Polis, né, o democrata aí, acabou sendo eleito como governador do Colorado, o primeiro homem assumidamente homossexual a ser eleito governador de um estado dos Estados Unidos. Palmas! Muito, muito, muito legal, assim como uma indígena homossexual lésbica, né, que acabou sendo eleita também para um cargo de deputada, como também uma indígena que conseguiu, aliás, indígena, já falei da indígena, muçulmana ganhando um cargo também legislativo nos Estados Unidos, muito legal, muito legal. Depois de eleger Trump nas últimas eleições, que é um cara de direita, né, um cara muito conservador, com um discurso péssimo, os americanos aí mostrando uma certa representatividade de minorias no poder. Bacana, legal. Uma notícia que dá um fôlego um pouco maior, né? É isso, nós vamos ficando por aqui. Eu desejo pra você um bom final de semana, que você aproveite aí, que você fique com sua família. Se você quer comentar alguma dessas notícias, desses TTs, comenta aqui embaixo, diz pra mim o que você achou. Se você gostou, deixe sua curtida, mostre esse vídeo pra alguém. Se você é novo e o YouTube te trouxe por aqui, comenta: oi Flavião, sou novo por aqui, se inscreve no canal e mostre esse vídeo pra alguém também. Combinado? Minhas redes sociais estão aparecendo aqui na tela: Instagram, Facebook, Twitter, todos os locais são Passos do Flávio.
me chama pra gente trocar uma ideia. Se você quiser aprofundar algum desses temas aqui num privado de uma dessas redes sociais, eu adoro bater papo com quem tá disposto a trocar ideias. Então vem, se você quer trocar uma ideia, vem. Cócegas no seu coraçãozinho, tenha uma boa vida. Beijo e tchau! I am the danger.